breve resumo da análise do jogo de hoje, até porque as mudanças surgiram muito efeito, né, no segundo tempo. Queria que você falasse um pouquinho sobre isso. Uma valorização do trabalho de todos, valorização do trabalho de base do Botafogo, formação, que é um trabalho também que está sendo reestruturado. Acho que tem que valorizar muito, valorizar os atletas que vieram compor o plantel. Muitos atletas ainda permanecem trabalhando conosco na equipe principal. Jogo difícil. A gente sabia que o gramado deixa o jogo um pouco mais atrasado, um pouco mais lento. E a nossa equipe é uma equipe muito boa tecnicamente, os jogadores de centro ali. Isso dificultou um pouco. E acabou se transformando num jogo muito de duelo. E no final as mudanças, né, ali, os meninos entraram muito bem dentro do jogo e conseguiram ter esse efeito aí positivo de conquistar a vitória.